E agora, a gente vai mostrar uma cena lamentável, registrada em um hospital aqui de Maceió. Nós recebemos imagens de dentro da maternidade Escola Santa Mônica, que mostra a falta de estrutura e higiene para as pacientes que acabaram de ter os seus bebês. Até um escorpião foi encontrado no local. A reportagem é de Maria Maciel. Mães de bebês internados na maternidade Santa Mônica, no bairro do Poço, denunciam a situação precária de um dos quartos onde ficam as acompanhantes. Neste vídeo gravado de celular enviado à nossa produção, as imagens mostram um local onde as mães improvisaram uma lavanderia e um varal de roupas. Para pendurar as roupas, aquela que está deitada ali na poltrona, não tem maca para ela. Já nesta outra gravação, a mãe reclama das condições do banheiro, que está com a descarga quebrada e não apresenta os acessórios de segurança, como a barra de apoio, por exemplo. Não tem suporte. Se quiser se sentir feliz sentando nessa cadeira, descarga. Com defeito, água correndo aqui, sem parar. Até escorpião elas encontraram no chão do quarto, como mostra essa foto. Além da estrutura, elas reclamam ainda da alimentação fornecida, que não condiz com as necessidades das mães puérperas. Aqui foi o cuscuz com ovos. Mexe com um dedo nesse cuscuz, que ninguém vai comer mesmo. Seco, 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 seco. Isso não é alimentação para gestante, não. Nem gestante. Isso aqui é simplesmente cuscuz com leite. Vem escrito aqui, ó. Cuscuz com leite. Cuscuz seco, realmente um batim top. Essa denúncia se trata de apenas um quarto, mas segundo a denunciante, a situação também é ruim em outras localidades da maternidade. Do Poço, Maria Maciel. Olha, realmente as imagens preocupantes, né? Tanto a questão da higiene, a questão do próprio banheiro, né, com problemas, mas também a questão da alimentação, né? As mulheres que estão ali, né, que deram à luz, precisam de uma alimentação adequada, né? E as imagens que a gente viu aí desse flagrante, né, enviado exatamente para a nossa produção, mostra exatamente o contrário, né? Coloca de novo as imagens aí do flagrante, né? Foi dentro de um dos quartos, né? Uma das enfermarias, enfim, várias mães ali que tiveram seus filhos na maternidade Santa Mônica, uma delas fez esse registro, né, mostrando a situação, né? Tiveram que improvisar até uma lavanderia para lavar o material, as roupas, enfim, e a questão do banheiro danificado, com problemas, né? A lavanderia foi um berço, né? Improvisaram um berço para ser lavanderia. A descarga quebrada e a questão também, até escorpião encontrado, além disso, a questão também da alimentação, que deve ser, precisa ser bem redobrado, né? O cuidado tem que ser redobrado para essas mulheres, para que elas possam amamentar os seus filhos. Em nota, a Maternidade Escola Santa Mônica disse que realizou um serviço de dedetização no último domingo e que, de acordo com a empresa prestadora do serviço, após a aplicação do veneno, é normal que os insetos se desalojem. Com relação à alimentação que você está vendo aí, o setor de nutrição da Maternidade Santa Mônica informou que o cardápio é padrão, porém adaptado às preferências e necessidades de cada paciente. Acho que elas não estavam reclamando tanto do que estava sendo comido, mas do como estava sendo apresentado, né, e da consistência, por exemplo, no caso do cuscuz e dos ovos ali, né? Vamos torcer para que, da qualidade do que estava sendo oferecido, né? A questão do cardápio, a gente sabe que no hospital cada paciente tem uma determinação. Uns têm que comer comida mais pastosa, outros precisam de outro tipo de alimentação, né? E isso a gente entende. A questão da denúncia, especificamente, é a qualidade do que estava sendo servido para as pacientes. A gente espera que essa situação seja resolvida e não volte a se repetir, né?